Está no ar o programa Açucena Treviani, aqui na TV Cinec. Com muita música, bate-papo, entrevistas e entretenimento e muito mais. Programa Açucena Treviani, a flor mais bela do Paraguai. Boa tarde, primeiro programa do ano de 2016. Olha, já estava morrendo de saudade de vocês, viu? Já tem um tempinho, né, que a gente não está aqui ao vivo, levando alegria, levando os nossos cantores para você que está em casa, viu? Eu tenho que agradecer o carinho e a audiência de todos vocês, vocês que estão sempre me acompanhando ali pelas redes sociais, então muito obrigada mesmo, viu? Tem dias que você realmente está um pouquinho para baixo e aí sim você vê as pessoas que estão do seu lado, as pessoas que realmente acompanham você. Às vezes, por um simples oi que você coloca lá, as pessoas conhecem se você está bem ou se você está mal. Então, esses dias atrás, né, eu estava um pouquinho, né, pouquinho só, caidinha, na verdade, né? Então, eu tenho que agradecer o carinho de todos vocês, as palavras maravilhosas, palavras de conforto que vocês todos, né, vieram falando para mim. Então, eu só tenho mesmo que agradecer a Deus e agradecer o carinho que vocês sempre, né, depositaram, a confiança que vocês depositaram na Açucena Treviani. Então, eu só tenho mesmo que agradecer mesmo, de coração, viu? E, ó, desejar um feliz 2016 a todos vocês aí, viu? E, ó, bola pra frente, não é verdade? Vamos sacudir um pouquinho a poeira e vamos levantar, vamos cantar e vamos correr atrás dos nossos sonhos, atrás dos nossos objetivos, viu? Então eu espero poder contar esse ano todo aí com você que está do outro lado aí da telinha nos assistindo sempre. E logo, logo temos música nova no pedaço, viu? Assim, se Deus quiser, assim que Deus, né, nos permitir. E eu quero agradecer o carinho da minha grande amiga Neivinha, que está do outro lado aí. Neivinha, um super beijo para você, um super beijo para a mamãe, né, para o Geraldo, a todos aí que estão curtindo o nosso programa, as pessoas que estão do nosso lado sempre, viu? E vamos começar o nosso programa com ele cantando. Olha, faz tempo que ele não vem no meu programa, viu? Ele passa no programa de todo mundo. Aí, segundo ele, diz que é eu que não chamo ele. É tudo mentira, viu? A gente convida e ele sempre fala, eu estou trabalhando, estou divulgando. Pois então, venha pra cá. Pensa num cara que realmente está trabalhando muito, viu?
E falando em pensa, eu pensei aqui agora, eu quero mandar um super beijo para você, menino grande. Aquele menino grande que eu brinco sempre, né? Que é desse tamanhozinho assim, Miran Cardoso. Miran Cardoso, que realmente, né, fez uma viagem, ele está assim com um pequenininho problema, a gente ainda não temos, né, o resultado, mas se Deus quiser não vai ser nada e logo, logo ele estará em casa, estará bem mesmo, viu? Então, Miran, um super beijo no seu coração aí, tá? Obrigado pelo carinho, obrigado. Sempre que, né, que ele faz uma música, ele manda para mim, então eu tenho que agradecer. Então, um beijo para você. Força, pensa, sabe, sempre coisas boas, que vai atrair as coisas boas para você e para todos nós, né? Ó, beijão para você, viu? Vamos trazer ele agora para ele cantar, ele que canta. Quem vê assim parece realmente, né, o Roberto Carlos. Eita, nós, tem uns cabelos assim. É verdade, o cabelinho tá quase igual o meu assim, ó. O meu tá meio cachadinho, o dele tá igualzinho, quase. Você vai ver, você vai agora vai conferir. É. Vamos trazer ele para cantar, bonito, gostoso para nós aqui. Com você que está em casa aí, Antônio Carlos. Chega para cá, é só sucesso. Obrigado. Obrigado. Não sei se sou aquele cara que você sonhou, desejando ser seu grande amor. Não, eu não sei. Talvez não seja eu mesmo o merecedor de ganhar seus beijos e o seu amor. Ah, eu não sei. Por favor, não me peça para lhe dizer que amo você. Como posso fingir se eu não quero lhe ver chorar ou não? Você precisa entender que amar é bom. Esqueça o que passou e ame alguém, só assim será feliz. Eu sei das desilusões pelas quais passou, mas por favor não desista do amor, só o amor nos faz feliz. Não quero com isso magoar você, mas é preciso que saiba que amar não é só dizer. Não sei não se ainda é viável se amar assim. Mesmo consciente que amar é bom e que só o amor nos faz feliz. Só o amor nos faz feliz. Só o amor nos faz feliz, eu sei. Só o amor nos faz feliz. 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 Continua cantando pra obrigado, nós. Antônio obrigado. Carlos, é só sucesso. Ainda quero entender o que não entendi. Como pode um alguém, em nome do amor, ser capaz de matar?
sabe amar, desconhece o amor, tem na mente a maldade e no seu coração só tristezas e dor. Nos resta o sonho, então vamos sonhar. Ainda tempo pra sonhar. Sonhar com um mundo melhor. Imaginem um mundo sem fome, sem dor. É difícil aceitar que um louco qualquer, sem ter consciência, nos fizesse chorar. Calou a voz do cantor que o mundo aplaudiu, mas as suas canções são eternas em nós, tanto quanto você. Sonha ainda não morreu. Mas nem tudo acabou. Nos resta o sonho, então vamos sonhar. Ainda tempo pra sonhar. Sonhar com um mundo melhor. Imaginem um mundo sem fome, sem dor. Nos resta o sonho, então vamos sonhar. Ainda tempo pra sonhar. Sonhar com um mundo melhor. Imaginem um mundo sem fome, sem dor. Imaginem o mundo sem ter mais guerras e sem dor. Todas as pessoas felizes cantando a paz e o amor. Oh, Joe. Carlos, olha, é um prazer de ter esse menino conosco aqui, viu? Pra mim é um... Prazer é tudo meu. Prazer, meu. Fala sério, viu? Faz tempo que esse menino não vem no meu programa. Eu quero saber como que tá aí a agenda, né? Como tá trabalhando tudo, bastante? Tá tudo bem, graças a Deus. Ano novo. Feliz um ano novo pra todos nós. Que Deus nos abençoe sempre. E que esse ano nos traga muita paz, muita alegria. Um pouco mais de felicidade, né? Com certeza. E um pouquinho mais de dinheiro também, né? Não faz mal pra ninguém. E como você? Eu tô bem também, graças a Deus. Dá, né? Dá pra se perceber, tá muito bem, tá? Obrigada. Uma criatura obrigada. Maravilhosa, né, Zé? Muito obrigada. Muito bacana. Ai, que bom. Que bom que nós somos amigos. É verdade, viu? A gente realmente, né? A gente às vezes briga, né? Assim, aquelas briguinhas, vamos dizer. Mas assim, nada no sério, né? Vocês não sabem o que eu escuto dela depois. Pois é, mas é assim, a gente tem que sempre falar a verdade. Doa a quem doer, né? E você sabe que sempre eu converso. Sempre que eu falo, é a pura verdade. É a realidade. Nada. É. Pois é. As pessoas, né, não entendem o que a gente está falando, que realmente a gente acaba falando no código, né? Mas é verdade, viu? É bom que vocês não entendam mesmo. Deixa tudo como está. É verdade, a gente viu? Se entende, né, querida? Devagarzinho a gente vai se entendendo. Mas fala para mim, como que está o trabalho? Está muito bem, graças a Deus. Trabalho novo, essa música que eu tenho, a primeira música nova que eu estou lançando, vim lançar no seu programa. Olha que maravilha, é sua mesmo? Graças a Deus, todas nossas. Olha. Então, o trabalho está indo muito bem, a gente está com um pessoal bacana aí na produção, empresariando, e esse ano, com certeza, a gente bota para quebrar. E eu desejo o mesmo para todos os meus amigos, você, é claro. Obrigada. Não sei se merece, mas desejo também.
E que Deus tenho que merecer, merece, né? Claro. É lógico, ainda merece. Mais vindo, né, de uma pessoa que realmente é sincero, é realista em tudo que fala, né? Então, a gente brinca, mas quando é para falar sério, a gente fala sério. É verdade. E você mora no meu coração. Muito obrigada. Oh. Eu quero que você faça o telefone para contato. Muito obrigado pelo convite. É, se algumas vezes eu não pude vir, realmente porque teve algo que impedisse, né? Mas hoje estou aqui com o maior prazer e vou voltar outras vezes, com fé em Deus. Com certeza. Para mim será um prazer sempre ter você aqui conosco, né? Obrigado. E a gente, né, realmente, eu costumo abrir o programa com meus amigos sempre. E, né, ter o prazer de ter um dia aí você sentadinho no sofá. Legal. Né, contando um pouco, né, dessa trajetória, dessa carreira, que não é curta, né? É uma carreira longa, não, essa não, sua, né? Tem seus 15, 18 anos por aí. Tem tempo. Faz, né? Um tempinho, faz um tempo. Eu entendi. É verdade, mas tem tempo. Ó, eu falo. Obrigadão, tá? Eu que agradeço, né? Volte sempre aqui no meu programa. Sim, com o maior prazer. E sucesso cada vez mais para você. Para todos nós. Que continua sendo essa pessoa. Se puder mudar um pouquinho, né? A gente muda. Mas continua sempre, né? Tá, essa bom. Pessoa maravilhosa que você é. Obrigado. E obrigada por você estar aqui comigo hoje. Obrigado você. Obrigado a todos vocês que estão nos assistindo. Um abraço a Taninha Velar, que eu sei que... Inclusive, ela vinha. Ela vinha e não pude esperar para a gente vir juntos. Obrigado, Taninha. Um beijo para você. Vera da Luz, lá em Porto Alegre. Taninha, um beijão no seu coração. Um beijão para minha amiga Vera da Luz também, lá em Porto Alegre. Fique com Deus. Obrigado pela audiência. Continue conosco. Tem muita coisa boa para vir aí. Obrigado a todos vocês. Até breve, se Deus quiser. Sucesso! E ó... 2016. Tchau, gente. Muito sucesso. Pra nós. Pra tchau, todos gente. Nós. Aplauso pra ele, que ele merece, na verdade, né, gente? Olha, as pessoas se aproximam da gente realmente e acaba, né, tendo esse laço de amizade, esse laço maravilhoso que a gente tem, viu? Então eu só tenho que agradecer. Eu não posso deixar de mandar um super beijo para você que está aí, né, nos assistindo. Ricardo, um beijo, meu amor, para você. Obrigado pelo carinho. Obrigada mesmo de coração, viu? E agradecer o carinho de todos os nossos internautas que está aí do outro lado, né, nos assistindo. Muito obrigada, viu, gente? Eu vou falar aqui rapidinho. Eles que falaram para mim, assim, mandam um alôzinho para mim lá. Eu vou mandar um super beijo e desejar, né, para todos vocês um feliz aniversário, tá? Ó, Orlando Reis, o Ribas Martins também e a Esté Monteiro. Um super beijo para vocês. Feliz aniversário. Que Deus o abençoe. Vamos continuar cantando e dançando como ele faz. Ele, né, dança, rebola. Eu preciso falar nisso, eu preciso aprender a rebolar, porque às vezes eu sou super dura, né? Eu começo a rebolar e não vai lugar nenhum, viu? Mas ele dança, ele rebola, ele canta, ele faz de tudo um pouco, esse menino ele faz. E eu tenho um carinho muito especial por ele. As pessoas, realmente, a gente acaba, né, brincando, mas ele é uma pessoa maravilhosa. É ele que tem um programa aqui todos os sábados a partir das 19 horas. É um super programa mesmo, vocês não podem perder. Fica ligadinho todos os sábados, viu? E agora ele vem para cantar para nós aqui e rebolar um pouquinho para nós. Vamos fazer ele rebolar? Zé Bento, a nova sensação do momento. Chega pra cá! Zé Bento, a nova sensação do momento. Olha eu aqui, dá um close em mim, sou bonito, sou gostoso, eu já nasci assim. Olha eu aqui, dá um close em mim, sou bonito, sou gostoso, eu já nasci assim. Com esse corpinho lindo e sensual, menina, se eu te pego vai ser muito legal. Quando eu subo no palco, eu boto pra quebrar, eu mexo e remexo pra lá e pra cá. A galera feminina não para de me olhar, eu faço show.
gostoso, eu já nasci assim. Com esse corpinho lindo e sensual, menina, se eu te pego vai ser muito legal. Quando eu subo no palco, eu boto pra quebrar, eu mexo e mexo pra lá e pra cá. A galera feminina não para de me olhar, eu faço o chão tremer, faço mulher delirar. A galera feminina não para de me olhar, eu faço o chão tremer, faço mulher delirar. Olha eu aqui, dá um close em mim, sou bonito, sou gostoso, eu já nasci assim. Olha eu aqui, dá um close em mim, sou bonito, sou gostoso, eu já nasci assim. Olha eu aqui, dá um close em mim, sou bonito, sou gostoso, eu já nasci assim. Olha eu aqui, dá um close em mim, sou bonito, sou gostoso, eu já nasci assim. Zé Bento, Zé Bento, a nova sensação. Continua cantando pra nós, senhor. Zé Bento, a nova sensação do momento. Zé Bento, Zé Bento, a nova sensação do momento. Todo dia, toda noite, eu só penso em você. Nos momentos que passamos, eu jamais vou esquecer. Quando lembro dos seus beijos, é muito forte a emoção. Você vai ficar para sempre dentro do meu coração. Meu amor, sinto falta dos seus beijos. Seus carinhos me enlouquecem e me fazem delirar, oh, oh. Meu amor, sinto falta dos seus beijos. Seus carinhos me enlouquecem e me fazem delirar. Só penso em você. Nos momentos que passamos, eu jamais vou esquecer. Quando lembro dos seus beijos, é muito forte a emoção. Você vai ficar para sempre dentro do meu coração. Meu amor, sinto falta dos seus beijos. Seus carinhos me enlouquecem e me fazem delirar, oh, oh. Meu amor, sinto falta dos seus beijos. Seus carinhos me enlouquecem e me fazem delirar, delirar. Zé Bento, Zé Bento, a nova sensação do momento. Muito bom, Zé Bento. Olha que maravilha. Ele dança, ele faz assim, ó. Eu não sei fazer. Eu preciso pegar umas aulas, na verdade, né, Zé Bento? Faz parte, sim. Porque, olha, a gente rebolar desse jeito não dá. E eu tô precisando, viu, Zé Bento? Não, a pura verdade. Não, mas está muito bem. Eu só quero agradecer mais uma vez o carinho de estar aqui no teu programa. É o primeiro programa do ano de 2016. Você que esteve um pouco afastado aí, se preparando para começar o ano aí cada vez melhor. E eu fico feliz de hoje estar participando do teu programa, junto a grandes amigos, né? Marcando presença, essa figura maravilhosa, Antônio Carlos, um grande amigo, a Leone, também o Edson Carlos, pessoas maravilhosas. Então, o mundo está cheio de gente ruim, a gente acaba encontrando pessoas bacanas, né? E com participar certeza. Do teu programa é uma luz, é um brilho muito bom, né? É um programa muito bem visto. Aos nossos queridos amigos internautas, um beijão para vocês, muito obrigado. Hoje a galerinha está tudo curtindo lá em Brasília.
um grande fera, irmãozinho, que você também gosta muito do cara, né, o Josimar, né, é verdade, da Rádio Clube FM. É uma pessoa FM, maravilhosa, né? A gente está sempre se falando aí. Pois um é. Super beijo para você, viu, Josimar? Estou esperando você aqui no meu programa, viu? Vou no seu quando você vir no meu. Olha só, viu? Uma troca agora, viu? Mas é isso ao nosso grande amigo Zé Batista, né, lá no Paraná, curtindo a nossa programação. Grandão aqui também, um beijo a Cissa Flores, né? Lá, ela que é a grande apresentadora lá no PO. E estarei dia 7 de fevereiro lá participando no showzaço lá no PO em Santo André. Muito obrigado aí a Cissa Lima pelo convite. Estamos sempre juntos. Cissa Flores, estamos sempre juntos e misturados aí fazendo essa festa, viu? E participar com você é muito bom, né? Estar aqui com você, fazer parte da família Cinec é muito bom. Você sabe disso, né? E é isso aí. Fico feliz cada vez mais que vem o seu programa. Ah, eu que fico feliz de ter você aqui. Sempre que eu, né, abro o meu programa, sempre nos primeiros programas de janeiro, eu acho que já tem 2 ou 3 anos que você vem. Então, eu espero que isso possa continuar por muitos e muitos anos ainda, viu, Zé Bento? Não, com certeza, Suzana. A gente, às vezes, as pessoas não entendem bem o carisma que a gente sente um pelo outro. Eu tenho um carinho muito grande pela Suzana. Isso é uma coisa que ninguém jamais vai conseguir afastar, porque eu acho que amizade, carinho, respeito e dedicação está sempre em primeiro lugar, né? E a gente já se conhece, estamos praticamente no ramo, começamos praticamente iguais. Verdade, né? Verdade. E hoje eu devo muito a Suzana, ela não gosta que eu falo isso, mas eu falo, hoje o Zé Bento talvez não estaria aqui se não fosse a Suzana, então é por isso que a gente tem que valorizar as pessoas e o carinho das pessoas que sempre nos apoiam. E você foi uma pessoa que desde o início da carreira do Zé Bento me anunciou. Foi uma coisa muito bacana. E essa música agora que eu cantei por último, né, é uma música da minha autoria, do Joca Lemos, né? Então, ao saudoso Joca Lemos, fiz aí uma homenagem, como verdade, que ele estivesse participando do teu programa, que foi o primeiro programa também de TV que ele participou, foi no seu. Uma pessoa maravilhosa ele, viu? E hoje eu não poderia deixar de cantar essa música, de Joca Lemos e o Zé Bento, fizemos essa música muito bacana, entrosamos as palavras e acabamos saindo essa música aí. Espero que você goste, que todos tenham gostado aí dessa música. Isso, né? Sem dúvida, é lógico que a gente gosta, mas é uma perguntinha, né? Não é verdade? Vamos fazer essa perguntinha? É uma música romântica. Sim. Com certeza. É uma música super romântica, uma música que você vai chegando assim, e muitas vezes, talvez, ela acaba explicando algo que foi afastado. Você fez essa música pensando em alguém? Você Sim, estava, como que se fala, vivendo esse momento? Estava. Foi um momento muito bacana que eu vivi e acabei fazendo essa música para essa pessoa. Talvez ela nem saiba que é para ela, mas com certeza foi. Né? E assim, aquilo que a gente guarda no coração realmente não foge, né? E a vida da gente segue, mas as coisas boas sempre ficam com a gente, com certeza. As coisas ruins a gente sempre carrega também, né? Mas você sempre deixando para lá, sempre esquecendo, mas acaba sempre te acompanhando, mas a gente acaba deixando, mas as coisas boas com certeza estão no coração. E essa música, sim, foi para uma pessoa muito especial, uma pessoa que mereceu demais a música. E espero que um dia ela compreenda. E é isso aí, a vida prossegue. Olha aí, viu? O recadinho foi para você, viu? Você, eu tenho certeza que ela deve estar assistindo. Acredito, né? Que sim. Pois então, a música foi para você, viu? Mas, Beto, fala um pouco do seu trabalho. Pois é, senhor, muito obrigado, quero agradecer. Minha programação aqui todos os sábados, das 19 às 20 horas, uma programação, graças a Deus, está dando uma boa repercussão. Está indo muito longe, muita gente está gostando do meu trabalho, gostando do. Falando, Zé Bento, sua programação é show de bola. Então, eu fico mais grato, agradeço, que não seria diferente se nossos queridos amigos internautas, né, não fizessem isso. Que o culpado de tudo isso é eles. Verdade, né? Nós sabemos, com certeza. Né? Então, hoje, estou muito feliz de estar aqui e meu programa está aí, juntos e misturados, todos os sábados. Programação show de bola. Amanhã vai ter grandes artistas, amanhã vai ter pessoas maravilhosas. Zé do Espaço, Edson Carlos vai estar amanhã comigo, Daniel Mar, a presença Zé Ribeiro, Beth Lima. E tem outros que amanhã vai estar presente, né? E meu programa já está fechado até o dia 30 de janeiro, já está
fechado, então só para fevereiro. Em fevereiro nós vamos ter também especial o pessoal que está vindo lá de, eu acho que é, agora esqueci o nome, a Silene e Sirene, que estiveram no programa do Raul Gil, ligaram para mim: Zé Bento, nós queremos ser um programa de qualquer jeito, porque está sendo um programa de alta audiência aqui na nossa cidade, está sendo muito bem comentado. Eu acho que é Sertãozinho, uma coisa assim, mas muito obrigado, e eu fico feliz. Que isso, maravilha, Zé Bento. Eu que fico feliz de saber que, né, Deus está realmente trabalhando na sua vida. Que às vezes a gente acaba esquecendo um pouquinho, né, da presença de Deus nas nossas vidas, mas, na verdade, quem acaba dormindo somos nós. Deus sempre está acordado, de olhos abertos, em tudo no que a gente está fazendo, em tudo onde a gente estamos andando, viu? Então, eu fico super feliz mesmo de saber que Deus realmente está preparando algo melhor para você e está sempre, né, presente na sua vida. E por quê? Você realmente é uma pessoa boa, e pessoa boa merece realmente, né, alcançar os seus objetivos. Pois é, até que eu postei no Face, eu não sou um anjo, né, como todo mundo fala, anjo, eu não sou um anjo, apenas sou eu mesmo, dou a quem doer, eu falo o que tem que ser falado, não critico ninguém, para mim eu acho que todo mundo é igual, cada cara tem seu espaço, né? Mas eu tenho o meu trabalho, eu não sou anjo, porque todo mundo, ah, mas fulano é perfeito, não, perfeição, para mim eu tenho aquela dica sempre por mim, quem é perfeito sempre, né, gera uma perfeição, sempre gera uma desconfiança, quando o cara fala eu sou perfeito, gera uma desconfiança, eu acho que tem aquele certo sentido, só você tem que ser o que você é e acabou, independente se fulano gosta ou não gosta, né? E eu acho que a pessoa, quando cobra muito de você, com certeza deve muito mais. Com certeza, né? Concordo. Palavra sábia, viu? Isso. Sempre a gente vê as palavras que você coloca, sempre são as palavras sábias, viu, Zé Bento? E realmente, às vezes a gente realmente coloca lá aquilo que a gente não consegue falar realmente para a pessoa. Mas exato. A pessoa, quando está lendo lá, sabe que realmente... É porque eu faço assim, sabe que a indireta é para você. Na verdade, não, sempre certeza. Acontece isso, né? Então, as redes sociais que nos ajudam muito mesmo. Quando a gente não consegue chegar até você, o recadinho está dado pelo Face, não é verdade? Com certeza, sou. Tá vendo? Sucesso para você. Obrigado, querida. Que Deus abençoe você sempre. Continua sendo essa pessoa maravilhosa que você é. Obrigado. Um abraço. Beijo. Obrigado. Eu que agradeço. Gente, aplauso para ele. O Zé Bento, a nova sensação do momento, participou do nosso programa aqui. Sempre é bom ter essas pessoas maravilhosas, né, aqui conosco, viu? E a gente nunca deve realmente ligar para as coisas, né? Essas coisas pequenas que às vezes acontecem na nossa vida. Essas coisas pequenas que acontecem nas nossas vidas sempre servem para nós crescermos, né? A gente vai crescendo devagarzinho, quando você menos esperar, você está lá no topo, não é verdade? Pois é assim, o nosso sucesso sempre será assim. Não adianta você chegar, você falar que você sabe de tudo, que aquele que eu sempre costumo dizer, aquele que fala que sabe de tudo, não sabe de nada, tá bom? Serve para vocês. Gente, deixa eu mandar um super beijo para ele. Ele está por aqui, né, para voltar no nosso programa. Ele que canta aquelas músicas que você também viaja, não é verdade? Ele que realmente fez maior sucesso. O pessoal do Face curtiu muito ele, viu? O Júlio César. Júlio, um super beijo para você. Obrigada de você ter ligado, né? Ligou para mim. Era praticamente meia-noite, né? No dia, na viradinha mesmo do ano. Então, muito obrigada por você ter pensado na minha pessoinha aqui, viu? Então, Júlio César, um super beijo para você, viu? E sucesso cada vez mais. Vamos trazer ele aqui para cantar? A gente olha para ele, ele parece um cowboy. É, o estilo assim, tudo, viu, gente? E canta gostoso, canta umas músicas maravilhosas. Por sinal, tem uma música dele que eu sou apaixonada mesmo, sabe? Aquela música assim que serve, né? Cai certinho, sabe? Aquela música assim, me engana que eu gosto. Pois então, essa música é linda demais, viu? Só que agora eu não sei qual que ele vai cantar, mas todas as músicas que ele canta vira realmente uma coisa maravilhosa, que ele tem uma voz muito gostosa, ele realmente se entrega na música, não é verdade? Então, para você que está em casa aí, a pessoa maravilhosa, meu grande amigo Edson Carlos, o loiro mais apaixonado do Brasil, chega para cá! Edson Carlos, o loiro mais apaixonado do Brasil, volume 7.
você, amor, fui eu. Quem foi quem cantou pra você no amanhecer? Fui eu. Quem foi quem chorou sem querer? Fui eu. Fui eu o seu primeiro amor. Mesmo assim, você não deu valor. Fui eu o seu primeiro amor. Mesmo assim, você não deu valor. Me lembro quando você falou que me amava. Loucura cheia de amor, não sentia nada. Desejo que seja feliz com outro alguém, pois a vida é assim. Um amor se vai e um outro vem. Pois a vida é assim. Um amor se vai e um outro vem. Amor, você sabe que eu fui o ator de você, amor. Mas você não deu valor. Por quê, amor? Por quê? Me lembro quando você falou que me amava. Loucura cheia de amor, não sentia nada. Seja feliz com outro alguém, pois a vida é assim. Um amor se vai e um outro vem. Pois a vida é assim. Um amor se vai e um outro vem. Pois a vida é assim. Um amor se vai e um outro vem. Pois a vida é assim. Um amor se vai e um outro vem. Continua cantando pra nós, Edson Carlos, o loiro mais apaixonado. Quando digo que não gosto de você, é porque te amo. Os momentos, às vezes nós brigamos, eu não reclamo. Quantas vezes pra você eu falei: você é meu princípio, o meu fim. Mas você não soube me entender. Todo amor que eu tenho é todo de você. Eu te amo. Eu te amo, Viviane. Seu nome eu chamo. Eu te amo. Eu te amo, Viviane. É por você que eu chamo. Não gosto de você, é porque te amo.
momentos, às vezes nós brigamos. Eu não reclamo. Quantas vezes pra você eu falei: você é meu princípio, meu fim. Mas você não soube me entender. Todo amor que eu tenho é todo de você. Eu te amo. Eu chamo, eu te amo, eu te amo, Viviane, é por você que eu chamo. Carlos, o loiro mais apaixonado, ele que está aqui cantando essas músicas que a gente chega a viajar, na que verdade, maravilha. Né? Composição própria? Composição própria, olha, graças aí a Deus. Esse CD, graças a Deus, está bem aceitado já, viu? Com certeza, nosso viu? Nordeste também está bem aceito, tocando também por lá. E só tem convite para viajar. Olha que bom, graças que maravilha, viu? É bom, né? Entrar o ano já desse jeito, né? Maravilha, e um prazer muito grande e quero te agradecer pelo esse convite especial que você me fez aí. É, que Deus ilumine cada vez mais sua carreira. Você também é uma pessoa maravilhosa, canta muito bem. E que Deus ilumine sempre esse talento maravilhoso que você tem. Nossa, obrigado. Eu que realmente fico feliz e desejo, né, um feliz 2016 para você com muito sucesso, ah, viu? Chega, respiro forte. Muito obrigado. É, eu também desejo muita saúde, né? Saúde, Deus saúde e o resto nós vamos tocando a vida, né? Com certeza. E viu? Dizer que você está sempre me convidando, eu sempre quero te agradecer, porque você é uma pessoa que jamais me esquece. Eu também nunca te esqueço. Ai, que bom, viu? Mas você, pessoas maravilhosas, a gente não esquece nunca, pessoas, né? Boas estão sempre comigo. Com certeza. Pessoa que sente dor de cotovelo, eu estou fora dele, porque dentro de mim existe um Deus muito grande. Então, é o seguinte, são esses. Aonde há Deus, ninguém atinge. Com certeza, ninguém, viu? Loiro, posso te fazer, assim, um pedido agora? Mas é lógico. Você pode cantar uma música para mim agora? Qual? Me engana que eu gosto. Assim, um pedacinho dela. Ao vivo? Agora? É, agora, já pra mim. Então vamos lá, o trechinho, né? Isso, só um trechinho só. Me engana que eu gosto. Me engana que eu gosto. Com seu jeitinho de santa, conseguiu me enganar. Me engana que eu gosto, me engana que eu gosto, com seu jeitinho de santa, conseguiu me enganar. Ai, tá. Que bom, oh, gente, eu fico super feliz, eu amo essa música, todas as suas músicas é show de bola, mas sabe quando tem aquela uma que parece que realmente chama atenção mesmo? Mas você me falou. Você jurou para mim, o nosso amor não iria se acabar. O seu falso juramento fez o nosso amor desmoronar. O seu falso juramento fez o nosso amor desmoronar. Aí vem, Frão. Me engana que eu gosto, me engana que eu gosto. Com seu jeitinho de santa, conseguiu me enganar. Gente do céu, é bonito demais. Obrigada, Loiro. Obrigada, Eline, você mesmo. Você realmente, né? Tudo que a gente pede, ele vai e ele faz. E eu tenho um carinho muito especial. Sabe por que as você. Pessoas maravilhosas é quem manda no artista. Eu vim divulgar meu trabalho novo, realmente, que graças a Deus está sendo bem aceito. Mas é o seguinte. O fã fala, eu quero que você cante tal música, não tem problema. Se o disco não tiver presente, não faz ao vivo. É lógico, com certeza. Tem aquele ditado, quem sabe, sabe, né, gente? Quem faz sabe, ao sabe, vivo jeito, aí, né? Viu? E é maravilha. E nós temos nossos artistas, são um craque mesmo, viu? Maravilha, e você agradeço. Abençoado por Deus. E eu tenho que agradecer por você estar aqui hoje comigo. Vamos agradecer a Deus. Agradecer a Deus todos os dias.
a cada momento da minha vida, ao me deitar, ao me levantar, e pedir muita saúde, não só para mim, como para todas as pessoas maravilhosas que andam à busca da felicidade. Com certeza. Aquele que procura os caminhos errados, que se vira para lá, né? É lógico, que se afasta, né? Se afasta, né? Da gente. Eu mesmo não quero isso aí. Mas eu quero, sim, aonde tem Deus, palavras maravilhosas, pessoas boas como você e outras que existem mais nesse mundo, eu estou sempre de dentro. Com certeza. Com fé em Deus, tá bom? E olha, volte mais vezes aqui. Com certeza. Tá? E eu quero que você passe o telefone para contato, né, para as pessoas que possam entrar em contato maravilha. Contigo. O 11 São Paulo, 9-9289-2628. Liga e fala com o Carlos da Proarte que nós faz qualquer negócio aí para nós viajar no Nordeste do Brasil. Maravilha. Loiro, olha, feliz 2016 para você. Pra com você. Muita saúde em primeiro lugar. Correto, a gente corre atrás. Filha, você sabe que é saúde. Sem saúde, nada feito. Então, a mesma coisa eu te falo, que Deus te dê muita, mas muita saúde para você e toda a sua família. Amém, a todos nós. E todos os seus artistas que cantam aqui também, né? E para todos eles, a TV Sinec, para todo mundo aqui da TV Sinec, que estão tudo de parabéns. E que Deus abençoe cada vez mais. E quero dizer sempre que Deus ama todos vocês. Pode pôr isso aí na sua cabeça, que o Edson Carlos é só pureza. Amo todos vocês de coração. Fica todo mundo com Deus. Eu amo vocês. Amém. A todos nós. Um abraço. Obrigado, amor. Obrigadão mesmo. Tá todos nós, meu amor. Obrigado. Tchau, tchau. Tchau, vai com Deus. Um aplauso pra ele, que o loiro, né? Realmente, quem canta bonito do jeito que ele faz assim, né? Eu tenho que agradecer, né? Todos os nossos artistas que realmente passam pelo nosso programa, leva alegria para você que está em casa. Então, eu só tenho mesmo que agradecer. E essa música que ele cantou, né? Me engana que eu gosto, me engana que eu gosto. É uma música gostosa, não é verdade? Porra, e como é, viu? E agradecer o carinho de todos vocês que estão do outro lado aí nos assistindo. Muito obrigado pelo carinho e pela audiência de todos vocês, viu? E mandar um super beijo para ele que também, né, que está pertinho ali de Foz do Iguaçu, no Paraná. Zé Batista. Zé Batista, um beijo, meu anjo, para você. Olha, eu espero você aqui, viu, no meu programa. E falando nisso, ele tem um filho, né, que faz uma participação muito bonita nesse CD que ele mandou para mim. Canta lindo, lindo também, viu, gente? Olha, sucesso para vocês os dois aí, viu, meu anjo? Fique com Deus. Olha que esse ano realmente eu possa receber vocês aqui no meu programa, viu? E agradecer você que queira participar do meu programa, é só entrar em contato comigo no 99642-981, viu? E mandar um beijo pro Paulo Ricardo e Cristiano também, viu? E vocês que estão aí do outro lado, vocês que já participaram, né? Estamos, né, esperando que provavelmente a semana que vem eles estarão aqui conosco também, viu? Vamos parar de cantar, vamos trazer ele para cantar para nós. Ele que canta bonito, ele tem umas composições maravilhosas, viu, gente? Que, por sinal, breve mesmo eu já estou... Né, aliás, eu estou com o arranjo tudo pronto, está tudo ok, tá? Está no estúdio, só que o que acontece? Falta de tempo para mim e realmente só colocar a voz, né, nessa música. É uma música muito bonita, viu? Olha, é show de bola mesmo, viu? E agora eu trago ele para cantar para nós aqui. Eu geralmente costumo brincar aqui pequenininho, mas olha, é grande menino, viu? Menino é super grande, viu? Ele é grande em todos os sentidos, viu? Beijão, tamanho de o físico e o coraçãozinho, viu, gente? É uma pessoa maravilhosa, viu? Então, eu trago ele para cantar para vocês. Eu quero que vocês recebam ele com grande carinho, né? Meu grande amigo Aleone Santos! Opa, chega para cá! Bora! Vivo escondendo essa tristeza desde que você me disse adeus. Disfarço num sorriso a incerteza que vai consumindo os dias meus. E quando me perguntam por você,
todo mundo vê no meu olhar que já não sou feliz e tento me enganar. E assim a cada dia que se passa vou mentindo pro meu coração, tentando sufocar essa saudade e morrendo nesta solidão. Não posso mais ficar sem seus carinhos, sua ausência só me faz sofrer. E pra viver assim será melhor morrer. Salva-me e traz para os meus braços os abraços teus. Ama-me com a mesma ternura que te amo eu. Não dá pra ser feliz sem você aqui. Eu quero, não consigo te esquecer. Viver sem ter comigo todo o seu amor. Melhor não ver o dia amanhecer. Sucesso com mais uma Leone Santos. Deixe-me renascer, viver e crescer e morrer em paz. A nossa estrada era tão larga, já não existe mais. Você era a vida, a esposa amiga, a minha namorada. Você era na cama, minha prenda e dama, antes daquela carta. Você me escreveu, deixou sobre a mesa e desapareceu. E você me escreveu, deixou sobre a mesa e desapareceu. Dizia tal carta que você não me amava e tinha que partir. E embora com outro, e eu morrendo aos poucos para você não ir. Perdi toda a calma, procurei minha alma, algo para lhe esquecer. Fiquei na
loucura. Andei noites escuras procurando por você, mas foi tudo em vão. E o meu coração sofrendo por você, mas foi tudo em vão. E o meu coração sofrendo por você. Já faz alguns anos que talvez por engano você quer voltar. Não tens meu perdão, mas o meu coração pede pra você ficar. Não vou resistir, não quero insistir, mas tenho que esquecer. Esqueça meu drama, volte à nossa cama e venha me aquecer. E não vá mais embora, se você for alguém chora, e este alguém sou eu. E não vá mais embora, se você for alguém chora, e este alguém sou eu. E não vá mais embora, se você for alguém chora, e este alguém sou eu. E não vá mais embora, se você for alguém chora, e este alguém sou eu. Legal. Santos, gente, que música maravilhosa. É, viu, essa, na verdade, essa música eu nunca fiz ela sozinho assim. Porque ela eu gravei com o Viana, lembra? Eu lembro, eu sei. É de Carta sobre longas a mesa. Datas, na verdade, né? É. Mas ficou bonita demais. Ficou bonita, né? É linda mesmo. Exatamente quem é o compositor dessa música? Sebastião e o Ney Manuel. Ah, é? É, o Ney Manuel é um grande compositor, ele é. Essa música é dele, Carta Sobre a Mesa, é dele e do Tião, né? E eu também gravei uma outra música do Ney. Fiquei feliz por ele ter... Diz que ele ficou muito contente quando eu gravei aquela Nos Quatro Cantos do Mundo, né? É linda também, né? É dele também. E já me pediu para gravar umas outras dele aí. E é bom quando a gente grava algo de alguém que a pessoa gostou do que a gente fez, né? É verdade. Da besteira que fizemos, né? Mas olha, então, Leone, todas as músicas que você pega, realmente, né, fica sucesso, porque é linda demais. Pensa num menino que entra num estúdio e realmente eu tive, né, esse prazer de entrar num estúdio contigo aquele tempo que nós fomos gravar aquela música, né? Você não vai fazer de mim o que está pensando. Sim, ele realmente, viu, gente, nunca tinha entrado assim com a Leone para ele gravar. Ele realmente, ele se entrega. É muito bonito. É, você, isso, o Zé Bento, né? Também, né, Zé Bento? Nós gravamos. Zé Bento teve, né? Lá no... No Damião, né? Não, ele foi lá em Jandira, né? Itapevi. Não, é eu e nós você que estávamos no Damião. Damião. E foi mandar, né? Mandar um super beijo pro Damião mesmo. Damião, um abraço. Um super beijão para você. Grande profissional, viu? Né? Eu gosto muito do trabalho dele. Gente boa, né? Calmo, né? É, ele realmente ele faz aquele trabalho maravilhoso com calma. E ele não é uma pessoa que ele sai, né, atropelando, porque logo no início eu tive aquela decepção, né, em outro estúdio, mas realmente Deus, né, colocou no meu caminho eu o Damião. Eu acho que tem que ficar desse lado. Não sei por que eu achei que eu teria que ficar aqui. Então, é porque quando a gente vai no estúdio, que você encontra um maestro muito doleiro, né, o pessoal aí sabe o que é doleiro que eu estou falando, né? Nossos amigos que todos estão sempre no estúdio sabem o que é doleiro. Doleiro é aquele cara que só pensa na grana, né? Que não te dá um apoio moral. Porque às vezes você está no estúdio, mas não está com aquela pique todo de por voz, né? Verdade. É, mercenário, doleiro, é a mesma coisa, né? E aí, às vezes passa coisas que você está nervosa, não vê. Eu não vejo, mas ele está calmo, ele está vendo. Com certeza. Né? Então, eu para mim, se tiver 50 pessoas no estúdio, melhor para mim, porque eles vão dar opinião. Vão falar alguma coisa. Ah, sim, com certeza. Se está bom, se não está. Tem pessoas tá, né? que não conseguem pôr voz se vê mais do que uma pessoa além do técnico. Pois é, eu no início, Leone, realmente eu era desse jeito. Quando eu chegava lá no estúdio, lá poderia estar o estúdio cheio. Eu olhava para o Damião e falava, Damião... Hoje não, né? Hoje não. Sim, mas tem muitas pessoas que é assim. Hoje eu consigo fazer isso.
E tem profissional, tem cantor, eu conheci um cantor que era conhecido nacionalmente, ele ficou 10 horas para pôr voz numa música. Ai, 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 um desagero, na verdade. 10 horas e não conseguiu. Meu cara Deus. Trava quando chega no estúdio. Às vezes o cara ao vivo é melhor do que no estúdio. E tem cara que chega no estúdio, ele trava. Não consegue pôr a voz. Falar em travar, aconteceu, né? Isso, ô Leone, quando eu vim fazer o meu primeiro programa. Então, eu acho que eu sei mais ou menos o que, que é você travar, realmente trava. Não é verdade? Então, eu não. Eu, quando eu chego no estúdio, para mim, tanto faz. No estúdio, eu me sinto bem. Eu só, você tem uma coisa, eu só ponho voz descalço. Olha aí. Eu não uso sapato para pôr voz. Pois eu já fico eu de só saltinho. Descalço. Né, também. Que é, aí a gente tem uma... coloca mais. Cada um tem uma mania, né? São mania, é verdade. E também outra coisa, só põe voz à noite. Que eu acho que a voz está mais descansada, né? E é isso. Isso é bom, viu? Todos e nós só temos, tomo, né? Café para pôr voz, não tomo nenhum álcool, só café mesmo. Olha, pois eu tomo sim, viu, Leon? Assim, uma cervejinha para começar, para poder esquentar, você entendeu? É bom. Eu não, se eu tomar meio copo, eu erro toda a letra, não sei mais. Você tá percebendo que eu tô eu um pouquinho? Eu Raul, não sei que letra é essa aí. Não, mas é bom, olha, para é pura verdade. Também, quando, né? Você entra realmente no estúdio, que você se sente bem, né? Que às vezes o álcool também se solta um pouco, né? Pois é, verdade. Deixa você a adrenalina mais... Eu prefiro. O sentimento vem, né? Ah, vou matar aquele desgraçado, né? É verdade, eu prefiro, viu? De tal com uma cervejinha. Legal. Assim, mas tudo sabendo o que está fazendo, na é, verdade. Bom, eu também, né? Gosto de cerveja, gosto de vinho, gosto de tudo quanto é álcool. Com não bebo muito, mas gosto. Ah, mas eu gosto, viu? Gosto, Leone, não como... vou fazer propaganda da cerveja que eu gosto. Né? Você tá é, pai, eu né? Também não vou fazer, um, não. Tem um... Isso, é maravilhosa, não tem outra igual, viu? Meu Deus tem, do céu. Tem um i, né? Com você i. Sabe, aquela que tem um i, aquela você pode tomar à vontade, viu? A Leone, fala um pouco do seu trabalho, como que está seu trabalho? Então, eu estou com esse trabalho novo aí, né? Um novo trabalho, né? E estou correndo atrás, fazendo muitas músicas novas, né? Estou gravando com várias pessoas aí, né? Música. Estou no disco do Edson Júnior, estou no disco do Eva Lucena, agora está gravando um outro autor também. Tem um cara lá no Nordeste que gravou um shot, não. Ai, aquele, um outro shot da gente aí que chama Rio São Francisco, né? Nossa. É só essa, o velho Chico, já viu na internet? Então a letra é minha e do outro rapaz aí, e o que o Jorge Altino gravou também, né? E é isso, agora eu só estou esperando o meu, né? Minha parte é verdade. Viu o seu ECAD? Vamos esperar um pouquinho, viu? ECAD não é uma pessoa, é uma instituição, né? Quantas composições no total que você tem, que é sua? Ah, umas 50, mais ou menos. Nossa, e as pessoas que queiram só gravar? Só eu e minha mãe que conhece, mas tem umas 50. É alguém que queira gravar as composições, entra em contato contigo mesmo, Leandro? É só entrar em contato, pedir, não pedir, pode gravar à vontade. Depois a gente processa todo mundo. É brincadeira. É verdade, o telefone. Telefone é 96709-2408. Pode ser que você não me ache nunca, mas eu estou lá, viu? É verdade. Às vezes ele demora para responder, viu? No WhatsApp, realmente demora um pouquinho. Eu achei que ele não ia nem entrar, viu? Na verdade, a gente acabou falando no Face, né? É, porque às vezes eu deixo no... O que eu fiz tem uma mania boba. Enquanto você não baixar o Messenger, você não vê os recados. É verdade, tá eu lá sei. Escrito 4 recados. Aí eu corro lá abaixo, porque ele trava muito o celular esse mês. E o Face também trava, né? Tem um Face mais leve, que é o Lite, né? E às vezes eu coloco ele, porque ele já vem a mensagem. Já vem tudo junto, já, né? E esse você tem que baixar o Face mais o Messenger para você ouvir o que a pessoa falou. E às vezes eu desinstalo ele. Uhum. Aí quando eu vejo que tem mensagem, eu vou lá, instalo e olho. Instala novamente. Eu tiro, essa mensagem vale, essa não vale. E é assim. Que maravilha. Bom, Leone, eu quero agradecer a sua presença aqui que comigo isso, hoje. Entendeu? Que agradeço, né? E é isso. O Tu ligou para tu? Pois pra não. Para mim ninguém ligou. É só o Arthur, o Júlio que ligou para mim, viu? Olha... Mandar um beijão pra você, Júlio. Viu? Um beijão no seu coração. Então, essa música tua é do Sebastião também. Ah, é? É do que Sebastião maravilha. Feira. Só que no nome lá, tá no nome de uma empregada antiga dele. Ele deu a parceria
deu a letra para a moça. A Caramba. Versão é uma versão, sabia? Nossa, não sabia. Tu é uma versão. E é do Sebastião também. Feira é linda Silva. Demais essa música, né? Eu nunca quis gravar ela porque eu não tenho cacife para gravar essa música. É muito romântica, né? E é longa, na verdade, também. É, você é linda, né? O Tião já me pediu várias vezes para gravar. Não, deixa para depois. Tem outras dele aí, na minha opinião. Tem um Chega na Tristeza. Ontem, hoje, amanhã, do Fernando Mendes, que ele pediu para me gravar. Outra hora eu gravo, né? Ah, mas devagarzinho você vai chegando. Vai gravando, né? É verdade. E eu falei, Tião, com calma. Eu vou gravando. É, devagarzinho. A coisa ruim é a pessoa estar colocando você contra a parede. Ó, faz isso, faz aquilo. Eu já sou curta e grossa. Aquilo que eu gostei, eu vou e faço. Se eu não gostar, eu sabe, é na hora que eu falo. Eu não enrolo, não. Eu não sou... A gente não é nenhum especialista. Porque se fosse só fazer, só gravava sucesso, né? É verdade. Mas a gente vai aprendendo. Devagarzinho a gente vai aprendendo. Olha, Leone, então, obrigado, obrigada. Minha linda. Eu fico com Deus. Sucesso pra você. Gente, aplauso pra ele, que ele merece, né? Simbora, viu? Bom, gente, o que é bom dura pouco, viu? Deixa eu falar. O José Bento acabou de falar pra mim assim. Chega bem cá, pertinho de mim, vai. Diz que eu estou parecendo uma boneca de porcelana. Dá um close aqui em mim e fala se eu estou mesmo parecendo. Diz que eu estou parecendo. Agora, eu não sei se ele quis dizer que eu estou muito pequenininha ou eu estou muito grande. Dá uma olhadinha assim, ó. O que, que vocês acham? Eu estou realmente grande, estou pequena, estou parecendo uma boneca? Tô. Obrigada. Então, Isabel não mentiu? Ah. Por que? Será que é por causa do cabelinho? Olha, ficou bonito meu cabelinho? Não. Não? Pois então, assim a gente vai, né, melhorando com o passar do tempo. Ou melhora ou piora, na verdade, viu? Mas, gente, eu quero agradecer o carinho, né, de todos vocês que ficaram comigo aí até agora. E mandar um super beijo para ele que está ali do outro lado nos assistindo. Aquele menino super grande que eu falo, que ele é tão pequenininho, mas tem um coração enorme, viu? Olha, um beijo. Estou esperando o CDzinho que está de rosca, não é verdade? É, você mesmo, viu? Miran Cardoso, um super beijo no seu coração, tá? E eu tenho também que agradecer ele que fez a abertura do meu programa hoje, né? Aliás, ele vem sempre trabalhando conosco, viu? O Cláudio Mota. Cláudio Mota, um super beijo para você, meu anjo. E obrigado pelo carinho, viu? E a gente vai se falando aí sempre, viu? Eu quero agradecer o carinho de todos os meus internautas que ficaram conosco até agora. Semana que vem, se Deus quiser, nós estaremos aqui ao vivo novamente para você que está em casa. Muito obrigada. E desejar, é verdade, e desejar para você um 2016 com muita saúde, muita paz, né? E muito amor é o que nós estamos precisando, na verdade, viu? São coisas poucas que a gente vê, na verdade, viu? Então vamos ser um pouquinho mais humano, não é verdade? E eu quero mandar mais um beijão para você. Miran, um beijo, meu amor, para você. Ó, ficam com Deus e Nossa Senhora Aparecida. A semana que vem estaremos de volta. Tchau, fui!